Olá a todos. Meu nome é Kênia, sou responsável pelo Centro de Gestão de Pessoas do Instituto de Radiologia e vou compartilhar com vocês o case do programa Crescer, principalmente no que se refere à sensibilização da avaliação de desempenho. Farei um breve histórico, comentarei sobre a construção e como foi essa etapa tão importante que é a sensibilização para a implantação da avaliação de desempenho. Tudo começou em 2010, quando foi realizado o planejamento estratégico no instituto, onde um dos objetivos era a retenção de talentos. No mesmo ano, foi realizado uma capacitação para a equipe gerencial e discutiu-se muito sobre este tema. Como reter os talentos da instituição se nem sabemos quem são? Viu-se a necessidade de construir uma ferramenta para nos auxiliar a identificar esses talentos. A ferramenta seria então a avaliação de desempenho. Neste momento, formou-se uma equipe para dar início a este projeto. Era claro que o objetivo era o reconhecimento. E para isso, precisávamos ter uma régua que mensurasse as competências comportamentais, assim como as metas, e desse clareza aos funcionários de em que momento eles estão na instituição. Referente ao comportamento e às entregas, eles não atendem, atendem ou superam aquilo que é esperado para o cargo em que ocupam. A construção foi feita, então, por esta equipe através de benchmarking, estudo e discussão sobre a metodologia. Concluiu-se, ao final, que não tínhamos conhecimento técnico para darmos continuidade ao projeto, sendo necessária, então, a contratação de uma consultoria para nos apoiar com seu know-how. No entanto, na contratação da consultoria, não queríamos comprar um produto pronto, queríamos con construir, levando-se em conta a cultura da instituição. Trabalhávamos com a consultoria em encontros semanais, onde eram deixadas tarefas para esta equipe realizar. Após a conclusão de cada tarefa, eram validadas em reunião do comitê gestor, comitê este composto pelo diretor executivo e os gestores do instituto. Com o término do projeto, houve então o planejamento da divulgação do programa, a formação de multiplicadores para a sensibilização e a sensibilização propriamente dita. Na construção, também foi idealizado um guia de desenvolvimento. Este guia é para auxiliar os funcionários no seu plano de desenvolvimento individual, tendo nele alguns exemplos de ações que podem ser aplicadas no dia a dia, bem como sugestões de filmes, é, livros e alguns temas de treinamento que poderiam ser realizados online, mesmo com um custo baixo. A nossa equipe da tecnologia de informação desenvolveu um sistema próprio para atender a nossa necessidade. Houve ainda um concurso para a logomarca e esta foi a vencedora. Qual a importância da sensibilização na implantação de um processo de avaliação de desempenho? Primeiramente, não podemos esquecer que existe um histórico profissional dos funcionários. Até aquele momento, fizeram o que julgavam ser o melhor, mas não necessariamente receberam feedback sobre o seu desempenho, não necessariamente tinham clareza do seu papel e de qual era a entrega que a instituição esperava. Por isso, surgiram várias angústias e ansiedades, e essa foi a preocupação de trabalhar então na sensibilização para a implantação. O tema avaliação nos causa uma insegurança, mas foi mostrado para todos que a avaliação já acontecia, na verdade, sempre aconteceu, mas de uma forma subjetiva. As pessoas tinham o seu julgamento conforme os seus valores. Também foi falado na sensibilização a importância de se conhecer qual é o seu papel na instituição, o que é esperado. Pelo cargo que você ocupa, qual é o desempenho? Como vai ser medido o meu desempenho? E o mais importante de tudo é a aproximação entre o chefe e o funcionário de sua equipe. A sensibilização ocorreu então através de um treinamento para todos os funcionários, apresentando o histórico, o objetivo, os principais conceitos, a estrutura do programa, níveis de complexidade. Competências e as etapas. A reflexão desta dinâmica era exatamente mostrar a intenção de minimizar a subjetividade no processo de avaliação. E por este motivo, precisaríamos então trabalhar com dados e fatos. Para diminuir a subjetividade, não podemos apenas levar em conta os julgamentos, devendo então ser checado, verificado, analisado. Toda a situação, toda a conversa que chega tanto para a chefia quanto para o funcionário. Ficou claro nesse processo que o ser humano tem necessidade intrínseca de sentir-se parte da equipe, da organização, de sentir-se amado, valorizado e reconhecido. O maior ganho que tivemos neste processo foi. Compartilhar, envolver os profissionais, dando clareza de cada etapa. Primeiramente, não seria desprezado o histórico do passado. É, marcaríamos então um momento de início e as pessoas passariam a ser observadas daquele momento em diante. Houve a preocupação em dar clareza no que era esperado de cada um conforme o cargo em que ele ocupa. Como seria feito este acompanhamento? Como seriam medidas as entregas e comportamentos? Dando assim a oportunidade a todos, através de reuniões e de feedbacks, de reforçar aquilo que já fazem correto e dar oportunidade para melhorarem aquilo que precisa ser melhorado. Lembrando que o objetivo desta avaliação de desempenho não é punir, e não necessariamente reconhecer neste momento, mas sim de desenvolver o profissional para que ele não só é, limite-se a atender o que é pedido, mas consiga se superar, podendo ser visto e reconhecido. Agradeço a todos pela atenção e até breve.